Olha, eu algum tempo não votei PS e nestas últimas voltei PS e concretamente apostei no Sócrates. Apostei e continuo a apostar. Penso que efetivamente é importante um homem com este gabarito, com esta personalidade, e digo-lhes com sinceridade, só ele efetivamente é possível levar o país àquilo que se espera que seja, que é o futuro olhe, com condições para que os nossos jovens possam viver. Pode contar comigo. Com toda a seriedade, não tenho muito mais a dizer. Venho aqui com o maior gosto. Penso efetivamente que ele está a passar por uma má fase, mas vai vencer, se Deus quiser. Estaremos cá para ajudar.